Chama os pets aí, o arrombado, o Licinho apenas. Que? Que isso? EZ NFT, velho? Foi pra lua e voltou? Caralho! Salve, Yodel. Feliz ano novo. Boa Gametfly, vamos que vamos. Família, tá bem? Tamo junto. EZ NFT, velho. Às vezes o poder de fogo é maior que o esquadrão.